Oi, pessoal, voltei. Hoje eu vou iniciar a semana ensinando para vocês uma simpatia muito boa, para vocês já abrirem a semana com o pé direito, né? Trazendo a prosperidade, a riqueza, o dinheiro, a fortuna, né? Tudo de bom para dentro de sua casa, para sua vida. Faça com muita fé hoje, segunda-feira, que essa simpatia você vai ter ótimos resultados. Ela é muito boa, muito próspera. Faça com fé. Você vai precisar de 3 dentes de alho, tá? 3 dentes de alho com casca, tá? 3 folhas de louro e um pedaço, uma rodela, né? Vocês vão cortar a cebola no meio e vão tirar a rodela da cebola. É uma rodela só para essa simpatia. E um prato, qualquer cor, e pode ser o prato que vocês utilizam aí na sua casa mesmo. Tá? Vocês vão colocar os 3 dentes de alho dentro do prato, uma rodela de cebola e 3 folhas de louro. E vão colocar na sua casa, deixar esse prato em um lugar alto, né? Propriamente dentro de sua cozinha, tá? Pode ser em cima de um armário, em cima de uma mesa, né? Contando que não seja em cima de uma geladeira, tá, gente? Então pode ser em cima do armário, em cima da mesa, né? Sempre assim, num lugar alto, tá? Vocês vão deixar esse prato dentro de sua casa por 7 dias. No domingo, vocês vão começar hoje, na segunda-feira, em uma segunda-feira. Começar a segunda-feira. E quando for no domingo pela manhã, vocês vão pegar esses restos que sobraram do alho, da cebola e do louro, vocês vão jogar em um vaso de planta, tá? Ou em um jardim. O prato vocês vão poder lavar com sal grosso e voltar a utilizar ele na sua casa, tá? Normalmente. Mas vocês vão deixar dentro de sua casa durante 7 dias, sempre pedindo, fazendo uma oração, né, pro astral. Vocês vão rezar para o universo e pedir a ele que te traga fortuna, riqueza, dinheiro, a prosperidade para dentro de sua casa. Façam esse ritual, que ele é muito bom, fácil e que te dá muito resultado. Eu vou deixar o link do grupo nosso, do grupo Fada Madrinha 2 e 3, aqui na descrição do vídeo e também nos comentários, para vocês entrarem, né? Conhecerem gente nova, me conhecer. Quero muito conhecer vocês, fazer novas amizades e compartilhar das nossas alegrias. Eu espero vocês lá. Um grande beijo. E até a próxima simpatia.